sou o PlayStation 13 do Tiraia! 13? Porque agora o azar é do inimigo! É muito fácil usar! É só deixar o jogo fritando por 3 minutos e pronto! É só jogar! Trovada princesinha biscatinha do Super Chuck Noia Bros 13, agora ficou fácil! Yeah. Oi! Fala que eu mando esse de Noia! Cadê a princesa? Seus fela da puta! Calma, truta! Truta é a mãe! Cadê ela? Que eu quero fazer 13 filhos nessa lazarenta! Tá na mão, tio, ó. Vou levar. Nós sequestramos essa princesa por engano, tio, ó. Se nós soubesse que a mina era tua, nós nem chegava perto, tá ligado? E de grátis, o senhor ainda vai levar um DND, falou? Foi mal, truta, foi mal, desculpa aí. Os PlayStation 13 só tem cárticas! Como os inacreditivos? Chuck Noia Pitfall 13! Jacaré, cadê a Jane? Que Jane? Ué! Eu não sou Tarzan, eu quero a Jane, a minha mulher. Não, Joe, você é o Pitfall, não tem Jane aqui não. Não tem mulher pra eu tacar a roupa aqui? Não tem não, mano. Mano? Então é o seguinte, Jacaré, eu só vou te falar uma coisa e vai ser na língua do P. P vai, P sim, P fu, P dá! Eu não sou seu mano, seu viado. Ô, escorpião, cadê a cerveja? Tá aqui, senhor, tá aqui, ó. Já que não tem mulher, pelo menos tem churrasco. E a porrada vai comer solta do estreito, Chuck Noia Fighter 13. Hadouken! Round 1, fight! Hadouken! Hadouken! Olha, win! Perfect! Nossa, que treta, mano! Essa foi fada! E por último, ápice da tecnologia! O Pack Chuck Noia 13! Clássicos de última geração! Bam, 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 nhoque, nhoque, dab, dab, brug. Enigmas praticamente impossíveis! Bam, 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 nhoque. Ah, meu Deus! E agora? Bam, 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 nhoque, nhoque, dab, dab, brug. Pack Chuck Noia é totalmente imprevisível! Ei! Que horas são? É meio-dia e meio, mano! Vixe! Não é só isso! Se você ligar agora para o número 6613, você ganha esse jogo maldito, o Ping Pong do Cotoca! PlayStation 13 é simplesmente impressionível! Minha filha! Olha o que papai comprou pra você! Um jogo pirataço! Teu pai é muito esperto! Mas pai! Jogo pirata é crime! Crime! Crime é tacar 200% de imposto na porra do jogo original! E original! Só se for o DVD do mundo canibal!
deixo. PlayStation. Pelos olhos de PlayStation, me deixei guiar. PlayStation, PlayStation. No ventre de PlayStation, encontrei o meu lugar. PlayStation, dieta. No seio de PlayStation, encontrei meu ninho. Na boca de PlayStation, morei como um passarinho. É meu amor. Finalmente eu lembrei de comprar um relógio.